Aquele conselheiro tá metendo pau aqui. Quero ver ele meter o pau hoje com o prefeito. E denunciou esse aqui lá. É ele. Estamos denunciando o código de ética aqui do nosso trabalho aqui na Nostalgia e na UBS GT2. Ainda vai. Comemorar as vitórias. Quem deixa a gente positivo, deixa a gente pra frente. Aqui academia hoje, vai melhorar o atendimento aqui. Vamos comemorar essa vitória. Vai. 3, 2, 1. Está entregue a ampliação do Hospital Dias Santos. O Conselho de Ação UBS é ingrato. Eles metem o pau e depois não atendem o prefeito. Não dá para entender uma coisa dessa. Em vez de aproveitar o prefeito e fazer a denúncia, eles enaltecem e depois metem o pau. A gente é visão, planejamento, resultados. Dê um like nesse vídeo. Juntos. Thank you.